Um espaço de discussão e reflexão sobre o papel do direito eleitoral. Assim, o 5º Congresso de Ciência Política e Direito Eleitoral reuniu autoridades, juristas e acadêmicos. E na abertura do evento, a palestra Os Desafios do Direito Eleitoral para a Construção do Estado Democrático de Direito, proferida pelo governador do Maranhão, Flávio Dino. A questão principal é aquela relativa ao financiamento das campanhas eleitorais. Como nós encontramos regras que garantam que as campanhas sejam financiadas, porque a democracia tem um custo, porém sem que isso implique adiante em governos ímprobos, em governos que pratiquem a corrupção em razão daquilo que se deu, dos compromissos firmados na campanha eleitoral. Durante a abertura do Congresso, foram discutidos temas como a reforma política e o sistema eleitoral brasileiro, com destaque ao lançamento de obras com foco no funcionamento do processo eleitoral. Isso é a maneira que nós temos de contribuir para o desenvolvimento do direito eleitoral. E em especial no momento de crise como que vive o país, crise política e à beira de uma crise institucional, é sempre importante nós nos apegarmos aos fundamentos jurídicos, à própria Constituição Federal, que é a base e o farol que deve ser seguido tanto pelo Judiciário, quanto pelo Legislativo e pelo Executivo. O livro é resultado da minha dissertação de mestrado e é um livro onde eu analiso toda essa minha vivência com o processo eleitoral, essa minha aproximação com o direito eleitoral e com o processo eleitoral. É um livro que analisa a atuação da justiça eleitoral, os instrumentos da justiça eleitoral, a questão da igualdade no jogo e principalmente a participação do eleitor no processo eleitoral. O deputado Ziza Carvalho também prestigiou o evento, que contou ainda com nomes importantes do direito nacional, como o ex-ministro do Tribunal Superior Eleitoral, Walter Porto, que destacou os atuais desafios do sistema político nacional. O historiador, o analista, sabe pouco, eles é que participam da eleição. É que eles sentem onde o sapato aperta. É o eleitor carente, é o voto de favor, é o voto comprado, o gasto eleitoral enorme, todas eles analisam. Então, pediu o Emerson, eu atendendo, eu vou falar de dois casos. Este problema da fidelidade partidária e o problema do distritão, como nomearam,